Olá pessoal, vou mostrar para vocês essa Honda CB250F Twister, ano 2022, única dona, com apenas 8 mil quilômetros, acabou de chegar da revisão, moto na cor azul, muito bonita essa cor, um azul metálico. Essa já vem com freio a disco dianteiro e traseiro, essa é freio CBS, com setas em LED, um painel digital, moto muito bonita, econômica, macia e confortável. Baixo KM, manual, chave reserva, tudo certinho, documentação 2023, tudo ok. Olha o painel dele, é todo digital. 8 mil quilômetros. Uma partida, né? Acabou de fazer a regulagem de válvula, revisão, tudo certinho. Moto para montar e andar. Novíssima, novíssima. Financio, dependendo, até 100%. Parcela no cartão, dependendo do cartão, até 36 vezes. Pego sua moto maior, menor na troca também. Trabalhamos aqui com motos e carros, variedades de veículos e modelos para você escolher. A Gessner Motors se encontra na Avenida São Paulo, 819, Jardim da Regina, Santa Bárbara do Oeste, interior de São Paulo. Para cá fazer um ótimo negócio conosco, tomar um cafezinho, sair de moto ou carro novo. Gessner Motors é qualidade e confiança.